Eu saúdo a todos os professores e todas as professoras com a paz do Senhor. Estamos muito felizes hoje por estarmos juntos, né, para aprendermos mais uma lição da revista Jardim da Infância do terceiro trimestre de 2023. A lição tem como tema Aprendendo a Fazer Boas Escolhas. Nós, professores, estamos aí com a responsabilidade de estar conduzindo as nossas crianças nas boas escolhas que agrada a Papai do Céu. E a nossa lição de hoje vai ser a lição número 2 da lição, que tem como tema Trazendo Presentes para o Papai do Céu. A primeira coisa que eu vou estar apresentando para vocês é que a nossa lição ela vai ter como objetivo ensinar para as nossas crianças sobre a generosidade. A gente vai ensinar para as nossas crianças que Papai do Céu, ele é muito generoso e que ele se agrada da generosidade. E também teremos como objetivo nessa lição a ensinar e incentivar as nossas crianças a praticar a generosidade, que é um sentimento, né, que tem se esfriado muito na sociedade moderna. Mas aqueles que estão em Cristo Jesus, não podemos esquecer e não podemos esfriar nessa questão da generosidade, que é algo bastante importante. Então, como essa turminha do Jardim da Infância é uma turminha muito pequena, é uma turminha que não sabe ler, né? Então, a gente alcança ela realmente pelo visual, pelos olhos. Então, eu vou apresentar primeiramente para vocês a minha sugestão que a gente traga bonecos, né, para representar os personagens da história. Eu também fiz aqui, coloquei aqui o versículo, não é, nas figuras coloridas, trazendo um menino e uma menina para poder eles entenderem e eles frisarem que essa questão de ser generoso, da generosidade, isso serve tanto para as meninas e também para os meninos. Como de costume, a gente sempre pede para que, quando a gente inicia a aula, a gente faça a introdução do versículo. Eu nunca canso de pedir isso e orientar para os professores a importância de vocês orarem antes de começar, antes de vocês prepararem a sua aula, porque o Senhor Jesus, ele sabe da sua necessidade e sabe da necessidade da sua criança. Então, ele vai colocar uma palavra, ele vai colocar didática no teu coração, de modo que a tua criança seja alcançada. E aí, quando a gente começa a dar a nossa lição, é muito importante que a gente faça a introdução do versículo. E, primeiramente, nós vamos fazer a leitura do versículo na Bíblia Sagrada, para que a criança entenda que a Bíblia é algo importante para eles e que a Bíblia representa a palavra de Deus. E o versículo de hoje diz assim: quem reparte com os outros que tem, que faça isso com generosidade. Romanos 12 e 8. E aí você, professora, professor, repete mais uma vez e pede para teu aluno repetir em seguida junto com você, para que o versículo fique guardado no seu coração. Só em seguida você vai apresentar o versículo na memorização, tá? Na memorização é a forma que você está buscando fazer com que a sua criança decore, grave o versículo bíblico no seu coração, que tem como tema quem reparte com os outros o que tem, a figura de uma menina, que faça isso com generosidade. Romanos 12 e 8. E aí você tem que explicar para a tua criança que Papai do Céu está falando para mim e para você que ele se agrada quando você é uma pessoa generosa, ele se agrada quando você divide suas coisas com as pessoas que convivem com você, com o seu próximo. O seu próximo são a sua mamãe, seu papai, seus primos, seus tios, seus coleguinhas na escola. Papai do Céu, ele fica muito feliz quando você divide seus brinquedinhos com seus primos, divide seu lanchinho com seus primos. E tudo que você faz na sua vida, você faz com muito amor. Então, Papai do Céu, ele se agrada, porque isso se chama generosidade. Mas essa divisão que você faz com as pessoas que está junto com você, tem que ser uma divisão de coração, tem que ser uma divisão com amor, porque se você dividir o seu lanchinho, ou se você dividir o seu lanchinho com o seu priminho,
com seu coleguinha, mas você divide com raiva, Papai do Céu não fica feliz. Papai do Céu não se agrada. Porque Papai do Céu, ele é generoso. Ele também, criança, ele quer que você seja uma criança generosa. E aí, professores, a gente introduziu o versículo. E logo em seguida, nós vamos fazer o quê? Nós vamos dar seguimento à lição. Então, a lição, além desses bonecos aqui que eu pude trazer para vocês, né? Vocês também podem trabalhar com a sugestão do visual da CPAD, né? Também vai ter os visuais, vai ter a figura da história, né? De Abraão, que vai estar realmente sendo o centro dessa história. Então, se você não tiver condições, você pode aproveitar os visuais também da CPAD para poder ser uma figura ilustrativa para você aprender, para você apresentar a lição para os seus pequeninos, tá? E a lição de hoje que vamos conhecer é a história do povo de Papai do Céu. Papai do Céu, ele tinha escolhido um povo para ele. E esse povo, ele olha, era numerosos. Tinha homens, mulheres, tinha também crianças dentro desse povo de Papai do Céu. E esse povo de Papai do Céu, ele andou muito tempo no Egito, num lugar bastante deserto, num lugar bastante sofrido. E esse povo, ele estava caminhando no Egito, estava caminhando no deserto, e eles estavam prestes a entrar em uma terra prometida por Papai do Céu, né? Então, esse povo aqui, crianças, aqui, ó, que a tia Adriana está mostrando para você, ó, tinha homens, tinham mulheres, tinham crianças, todos eles eram escolhidos para ser povo do Papai do Céu. E Papai do Céu escolheu esse povo para ser dele. Foi uma promessa que ele fez a Abraão, porque Papai do Céu disse para Abraão que ele ia ter uma descendência muito grande, quer dizer, que Abraão ia ter uma família numerosa, que Abraão ia ter uma família muito grande. Então, Papai do Céu, ele prometeu isso a Abraão. Por isso que Papai do Céu escolheu esse povo aqui, que é o povo de Israel. É o povo que pertence a Papai do Céu. Mas esse povo, ele sofreu muito. Esse povo viveu durante muito, mas muito tempo ali no Egito. Eles foram escravizados, eles foram explorados, eles não tinham liberdade para nada, trabalhavam muito e eles eram pessoas muito, muito sofridas. Eles sofriam muito. Mas Papai do Céu só quer o que é bom para o seu povo. E Papai do Céu estava olhando quanto aquele povo estava sofrendo, crianças. Então ele preparou, ele montou um plano para ajudar o seu povo, o povo de Israel. O que foi que Papai do Céu fez? Ele levantou Moisés. Isso mesmo. Ele levantou um homem forte, corajoso, para libertar o seu povo do Egito. Porque o povo que vivia ali no Egito vivia sofrendo, vivia muito maltratado, vivia passando fome, vivia muito triste. E aí Papai do Céu, ele levantou Moisés para libertar o seu povo do Egito. Quando Moisés, ele chegou para libertar o seu povo do Egito, a história bíblica vai dizer que Moisés, ele vai tirar o povo do Egito e ele vai levar para uma terra chamada Canaã. E essa terra, ela é uma terra que mana, que libera muito leite e mel. Sabe o que quer dizer isso? A terra Canaã era uma terra muito rica, muito produtiva. E Papai do Céu, através de Moisés, disse que ia libertar o povo daquele sofrimento que o povo vivia ali no Egito. Então, Moisés tira o povo do Egito e leva para essa terra Canaã. Essa terra era muito rica. Essa terra tinha muitos frutos. Essa terra tinha muitas plantações. Essa terra era muito produtiva. Era uma terra muito boa. Por isso, tinha muita água de beber. Por isso, todas as pessoas queriam morar nessa terra em Canaã, porque era um lugar muito bom de se morar. Por ela ser muito rica, por ela ter muitas frutas, por ela ser produtiva, ter um solo muito fértil, tudo que plantava na terra nascia e tudo era de melhor qualidade,
Todo mundo queria morar nessa terra chamada Canaã. Mas Papai do Céu, ele queria o melhor para o seu povo, para o povo de Israel. Então Papai do Céu, ele deu essa terra para o povo de Israel. E a história bíblica vai dizer que o povo, ele chega na terra de Canaã e ali eles começam a morar. Aquele sofrimento que eles tinham de passar fome, necessidade, acabou, porque agora ele estava numa terra que era muito, mas muito fértil. E aí o povo começou a morar ali naquele lugar e as pessoas, o povo de Papai do Céu, o povo de Israel, ficou muito feliz. Porque Papai do Céu é generoso para com o seu povo. Papai do Céu, ele ajuda o seu povo. Já que Papai do Céu ajudou o seu povo, tirou ele do Egito, cuidou do povo num deserto, protegeu o povo durante as batalhas, as guerras, as lutas que vinham. Papai do Céu protegeu eles. Então, Papai do Céu é muito generoso para com este povo. Nada mais justo do que esse povo também ser agradecido a Papai do Céu. Então, do mesmo jeito que esse povo aqui, ele foi agradecido a Papai do Céu, você, criança, também tem que ser uma criança que tenha gratidão, agradecer a Papai do Céu por todas as coisas maravilhosas que ele tem feito na sua vida. Porque Papai do Céu, ele tem mandado a sua comidinha. Papai do Céu, ele tem mandado o seu material da escola. Papai do Céu, ele tem mandado a sua roupinha. Papai do Céu, ele lhe deu uma casinha para você morar, para você dormir. Então, você tem que ser uma criança que tenha gratidão a Papai do Céu. Você tem que agradecer o que Papai do Céu está fazendo por você, porque Papai do Céu, ele é generoso. Então, Papai do Céu, ele queria que esse povo aqui, ó, que ele tirou lá do deserto, lá do Egito, que agora estava numa terra muito boa, a terra de Canaã, agradecesse a ele, fosse grato de coração, tivesse generosidade. Mas o povo não sabia como era que eles iam fazer isso. O povo não sabia como era que eles iam ser gratos, como eles iam fazer para agradecer a Papai do Céu isso. Por isso que Papai do Céu levantou um homem chamado Moisés. E Moisés, ele teve a responsabilidade de ensinar ao povo de Israel como era que eles deveriam fazer nas suas atitudes para agradecer, para demonstrar, para mostrar gratidão a Papai do Céu. E assim Moisés fez conforme ele foi orientado por Papai do Céu. Você sabe o que foi que Moisés passou para o povo de Israel? Disse mesmo assim, olha, vocês precisam ser gratos a Papai do Céu, porque Papai do Céu, ele é generoso para com vocês. Papai do Céu tirou vocês do deserto, Papai do Céu protegeu vocês das guerras, das lutas, Papai do Céu, ele tirou vocês das mãos do Egito, porque o faraó era muito ruim para o povo de Papai do Céu. Papai do Céu libertou vocês do Egito. Então vocês agora têm que agradecer a Papai do Céu. E aí Moisés disse para eles que o que eles deveriam fazer para agradecer a Papai do Céu. Então, na terra onde o povo do Egito agora vivia, que era a terra de Canaã, que era uma terra produtiva, uma terra que tinha muitas frutas, uma terra que tinha muitos frutos, uma terra que tinha muitas verduras, uma terra que tinha muitos animais. Da primeira colheita que eles fizessem, que eles tirassem lá do campo da terra de Canaã, eles iam colocar dentro do cesto tudo aqui, e eles iam levar esse cesto cheio de frutas, cheio de verduras. Eram as primícias, eram as primeiras das primeiras, eram as melhores frutas, eram os melhores legumes, eram as melhores frutas, colocar dentro do cesto, e eles deveriam levar para uma terra, para ser entregue a uma terra que Papai do Céu ia mostrar, que Papai do Céu ia revelar, porque essa era a forma que eles tinham que ter e que eles tinham que fazer.
para demonstrar a adoração a Papai do Céu. E assim eles fizeram. Eles, quando eles plantavam ali na terra de Canaã, que eles colhiam as primeiras frutas bem vermelhinhas, que eles colhiam as primeiras verduras bem bonitas, eles colocavam dentro do cesto e levavam lá para o local onde o Papai do Céu ele mandava. E ali eles entregavam. Então, eles pegavam, criança, as primeiras frutas. Eles pegavam as melhores frutas. Eles pegavam as primícias, quer dizer, as primeiras das primeiras. A melhor oferta ele entregava para Papai do Céu. Você sabe qual é o segredo? Que Papai do Céu ficava muito, mas muito feliz com essa oferta que o povo do Egito, que o povo de Israel entregava para ele. Que ele ficava muito feliz, que ele ficava muito alegre. Era porque quando ele dava essa oferta de separar as frutas, de separar as verduras, as primeiras, eles davam e ofereciam a Papai do Céu de todo o coração. Então, Papai do Céu ficava muito alegre com essa atitude do povo de Israel, que era isso que Papai do Céu queria. Papai do Céu, ele queria que eles tivessem gratidão e reconhecessem a generosidade que Papai do Céu teve com eles. Então, da mesma forma que Papai do Céu, ele teve essa generosidade com o povo de Israel, Papai do Céu, ele também quer que você tenha essa mesma generosidade com seus coleguinhas, com as pessoas que convivem com você, perto de você, a sua mamãe, o seu papai, os seus coleguinhas na escola, os seus primos, os seus vizinhos. Papai do Céu, ele quer que você tenha essa mesma generosidade, que você ajude as pessoas. E quando você ajuda essas pessoas, você ajude eles de coração. Papai do Céu, ele quer que você tenha amor e faça todas as coisas com carinho, com generosidade. Quando você vai para a igreja, que você leva a sua oferta para a igreja, para entregar lá, ó, a Papai do Céu, e através dessa ofertinha, o pastor da igreja vai construir novas igrejas para as pessoas irem lá adorar a Papai do Céu, através da sua ofertinha. O pastor da igreja também vai comprar alimento para aquelas crianças carentes. Então, quando você levar a sua ofertinha para a igreja, você tem que levar ela de coração. E Papai do Céu, ele vai receber, ele vai ver a tua generosidade. O que Papai do Céu vai fazer? Papai do Céu vai te abençoar por todas as coisas que você tem feito de bom para com as pessoas que estão ao seu redor. Amém? Então, professores e professoras, essa foi a nossa lição falando sobre a questão da generosidade. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Deixa o seu comentário e até a próxima aula. A paz do Senhor. Que o conhecimento é capaz de mudar a vida de quem lê, a gente já sabe. E que livro você pode comprar em qualquer livraria. Mas nós transformamos 100% do nosso lucro em mudança de vidas através da ação social, evangelismo e missões. Ao adquirir qualquer um de nossos produtos, seja presencial ou à distância, você está investindo em alguém. Na próxima vez que você for comprar livros ou artigos evangélicos, não vá em qualquer lugar. Vá na Livraria Arca Missionária. Uma nova história começa quando você compra aqui. Agora você pode fazer a sua contribuição através do Pix, uma operação rápida, segura e sem custos. Abra o aplicativo do seu banco, clique na opção Pix e em seguida vá na opção Transferência. Depois é só digitar a nossa chave Pix, que pode ser o nosso CNPJ. 11 120 490 0001 86. Nosso e-mail contribua@eadalp.org.br ou nosso celular 81 98883 2755. Verifique se a contribuição é para a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Abreu Lima, Pernambuco. Confirme a transferência e depois siga o procedimento do seu banco.
Anote nossas chaves Pix para não esquecer. CNPJ 11 120 490 0001 86. E-mail contribua@iadalp.org.br. Celular 819-8883-2755. Você está contribuindo para o crescimento da obra de Deus.